estamos aqui para compor a banca de avaliação de dissertação de mestrado do aluno Sebastião Martins de Araújo Costa Neto, que eu, Alexandre Anderson de Souza Munhoz Soares, com orientação com o Dr. Vladimir Magalhães de Freitas, orientamos, e o título do seu trabalho é Avaliação da Associação entre o Índice de Caos Cardíaco Mensurado pelo Ecocardiograma Transtorácico Bidirecional e a Presença de Declínio Cognitivo em Octogenários Livres de Doença Cerebrovascular Manifesta. Temos a honra de complementar a banca com o Dr. João Carlos Tess e o Dr. Otávio Nóbrega de Toledo. Como de praxe para o Programa de Pós-Graduação em Ciências Médicas da Faculdade de Medicina da Universidade de Brasília, essa sessão está sendo gravada, né, e é aberta publicamente. Acho que ninguém tem nenhuma objeção, né, à gravação, né, da tese, né? Perfeito. Ela ficará disponível depois publicamente para, como parte da conclusão do mestrado do aluno Sebastião Martins. Então, para a gente poder começar, e depois a gente vai ter um tempo mais tranquilo sobre a discussão, o Sebastião tem entre 40 e 50 minutos para poder expor a sua dissertação. Será uma exposição sem interrupções, e no final convidaremos a banca para arguir o candidato. Então, Sebastião, você tem 40, 50 minutos para expor o seu tema. Agradecer a presença de todos aqui, especialmente os componentes da banca, né? Doutor Vladimir também, meu coordenador, familiares também que estão assistindo, né? Gostaria de agradecer a todos. Então, o nosso trabalho, a avaliação da associação entre índice de cálcio cardíaco, mensurado pelo ecocardiograma transtorácico bidimensional e a presença de declínio cognitivo em octogenários livres de doença cerebrovascular manifesta. Meu orientador do professor Dr. Alexandre Anderson, de Souza Munhoz Soares, e orientador do Dr. Vladimir Magalhães de Freitas. O envelhecimento populacional ele é um processo que ocorre nas sociedades, né, através do aumento da proporção de indivíduos com mais de 65 anos. Né? Isto ocorre tanto pela redução da fertilidade quanto pela diminuição da mortalidade também. Isso vem ocorrendo mais gradativamente nos países desenvolvidos, né? E de forma mais abrupta nos países em desenvolvimento, como o Brasil, por exemplo. Né? O envelhecimento ele é um processo dinâmico, bastante heterogêneo, né? Onde ocorrem mudanças estruturais, funcionais, bioquímicas, psicológicas, que vão determinar aqueles indivíduos, né, uma redução da capacidade de adaptação ao meio ambiente, estando, assim, mais vulneráveis a processos patológicos. Né? 82% das mortes cardiovasculares elas ocorrem em indivíduos com 65 anos ou mais. E entre os octogenários, a taxa de mortalidade por causas cardiovasculares é mais de 4 vezes maior, né, comparado com indivíduos entre 60 e 69 anos. A gente pode ver aqui a expectativa de vida ao nascer no Brasil, né? Aí, em 1940, era em torno de 45 anos, aqui, 2017, em torno de 76 anos. Então, nesse quadro, ao longo aí de praticamente 80 anos, a gente percebe um incremento importante, né, mediano da expectativa de vida, e praticamente igual entre homens e mulheres também. A população de idosos, então, cresce, entre elas, que mais cresce é a população de octogenários. Né? A gente pode ver aqui nesse gráfico, né, a expectativa, a estimativa da proporção de indivíduos, né, acima de 80 anos,
a gente pode perceber a inversão da pirâmide etária, né? Aqui, 1980, até as projeções para 2050, com a população de mais de 13 milhões estimada de idosos. Aqui a gente tem um quadro, né, dos grupos de causas de morte no Brasil. A gente tem as doenças do aparelho cardiovascular responsáveis aí por um terço praticamente das mortes, né? Em segundo lugar, as neoplasias, responsáveis por um sexto das mortes. Há uma redução, né, da mortalidade cardiovascular, sobretudo em populações mais jovens, né, mas entre os indivíduos idosos, a prevalência, né, de doença é muito alta, a mortalidade também ainda é muito alta. A gente tem aqui um gráfico, né, uma previsão das taxas de mortalidade entre câncer e doença do aparelho circulatório, né, uma tendência de queda de mortes do aparelho circulatório, né, e um aumento aqui no número de casos de neoplasia. Essas curvas, elas, né, há uma estimativa de sobreposição já em 2030, né, com tendência de haver crescimento aqui da mortalidade por causa do câncer. A incidência, né, e a prevalência de doenças cardiovasculares, elas aumentam com a idade. Né? Então, indivíduos assim, entre 49 e 59 anos, há 40% mais ou menos, com indivíduo octogenário maior que 80 anos, essa prevalência já é em torno de 80%. Né? Com o envelhecimento, ocorre uma mudança no modelo causal da terapia. E a gente, então, novos fatores de riscos, né, vão surgir, né, então, como a sarcopenia, senescência celular, imunossenescência, as doenças ósseas associadas ao metabolismo do cálcio, né, e a síndrome de fragilidade também. Né. A síndrome de fragilidade, ela é bastante prevalente. Né, tem um estudo fibra de fragilidade em idosos brasileiros em torno de 10% nos pacientes idosos. E assim, de fragilidade, os indivíduos que têm doença cardiovascular têm mais fragilidade, né, e ela também se associa com comprometimento cognitivo. Aqui a gente tem essa representação, né, das calcificações cardíacas, calcificações vasculares, né, do comprometimento cognitivo vascular resultante dos insultos cerebrovasculares, né, que compartilham fatores de risco, doenças comuns, né, aspectos fisiopatológicos também, ligado aí à arteriosclerose. A coexistência de calcificações cardíacas, aterosclerose vascular e declínio cognitivo vascular seriam diferentes formas de apresentação de doenças relacionadas com a patogênese da aterosclerose. Estudos patológicos da válvula aórtica e do anel mitral demonstram processos similares ao que ocorre na aterogênese vascular, né? Embora nas estruturas cardíacas seja um processo mais amorfo, desorganizado, há também todo aquele recrutamento de lipoproteínas, né, respostas inflamatórias, com formação da matriz extracelular e calcificações também. Né. E o achado de pequenas calcificações nas estruturas cardíacas é relevante como marcador de aterosclerose sistêmica e preditor de eventos também cardiovasculares. Aqui a gente tem
uma estrutura histológica de um vaso, né, que o endotélio vascular, camada íntima, camada média, que células musculares lisas, né, entremeadas com fibras de elastina, né, aqui a camada externa, adventícia, rica em colágeno, né, a gente, o desenvolvimento da placa aterosclerótica, ela tem um evento primordial, que é o recrutamento de LDL, né? Esse recrutamento de LDL se dá justamente pela presença daqueles fatores de risco, né, cardiovasculares, a LDL, então, oxidado, né, e muito importante, a partir dessa oxidação ocorrem fenômenos inflamatórios, né, crônicos, que vão perpetuar esse processo, né, de aterosclerose, formação da placa. Aqui a gente tem as células endoteliais, e muito importante, as células musculares lisas, né, elas reagem também a essa LDL oxidada, vão expressar várias moléculas de adesão, citocinas também, que vão interagir com os monócitos circulantes, fazendo com que haja migração desses monócitos e diferenciação em macrófagos, né? E todo esse processo perpetua esse estado pró-inflamatório, né? E, muito importante também a expressão das células musculares lisas, promovendo a calcificação dessas placas, né, por meio de secreção de proteínas morfogênicas ósseas, né. No Multi-Ethical Study of Atherosclerosis, estudo MESA, um terço dos indivíduos com menos de 50 anos não apresentavam calcificação, né, nem no leito vascular, enquanto todos os participantes com mais de 70 anos tinham calcificação, em pelo menos um território, mostrando a prevalência do incremento da idade, né, dessas calcificações. Aqui a gente tem, então, as estruturas, né, que participam, as estruturas vasculares, né, camada íntima, média, né, o endotélio vascular, aqui o processo de oxidação da LDL, né, aqui a gente tem a migração, né, de monócitos, transformação em macrófago, formação, né, da LDL oxidada, e aqui propriamente a formação da placa. Né? O anel mitral, a estrutura da válvula mitral, uma estrutura tridimensional, uma estrutura muito complexa, né? Praticamente um órgão dentro de outro órgão, né? Dada a sua complexidade, a gente aqui tem o anel posterior, a cúspide mitral posterior, anterior, né? As comissuras mitrais, o miocárdio ventricular, né? Aqui os músculos papilares, as cordas tendinas, né? E o funcionamento adequado da válvula mitral depende da integridade de todas essas estruturas, né? O anel mitral é o local de junção, então, entre o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo, né? Possui uma configuração histológica heterogênea, né? Tem uma porção anterior e outra posterior. A porção anterior é mais rígida, formada de tecido conjuntivo, e a posterior é formada principalmente de tecido muscular. Então, a presença de células musculares lisas nessa porção posterior do anel mitral deixa mais sujeita essa porção à calcificação. O anel mitral, ele possui, então, uma configuração híbrida, né, de uma forma geométrica de parábola e hipérbole, né, que se assemelha muito à cela de montaria, né? E essa configuração do anel mitral é um ganho, sem dúvida, evolutivo dos mamíferos, porque protege essa válvula, né, principalmente das pressões advindas da contração sistólica, né, e
permite, então, um fechamento adequado, pra, no sentido de não haver refluxo, né, e uma abertura também adequada para enchimento ventricular. A calcificação do anel mitral ela é muito prevalente nos idosos, né, acima de 40%, afeta indivíduos do sexo feminino e idosos, né, como a gente falou, pacientes com distúrbios do metabolismo de cálcio e fósforo, né. É notória a calcificação em pacientes com insuficiência renal crônica, né, muito frequente, mais de 50%, né, e aqueles fatores de risco clássicos para a aterosclerose, hipertensão, diabetes, lipidemia, tabagismo, né, e obesidade. A presença de calcificação, ela também está ligada a eventos cardiovasculares adversos, IAM, AVC, né, morte súbita, arritmias, bloqueio de ramo, fibrilação atrial e até endocardite infecciosa também. Né. E processo de desenvolvimento, de aparecimento da calcificação do anel mitral é um processo semelhante à aterosclerose vascular, né, através do estresse hemodinâmico, dano ao endotélio, né, levando a acúmulo lipídico e deposição de cálcio. Aqui a gente tem, então, uma configuração desse anel mitral, esse formato, então, de paraboloide hiperbólico, né? Aqui também uma reconstrução através do eco tridimensional, mostrando as diversas conexões, inclusive com a aorta aqui, né? Aqui a gente tem um corte, né, mostrando aqui então, o anel mitral posterior calcificado, né, essas são a cúspide mitral posterior e anterior. Né, a gente aqui é uma paciente do nosso estudo, a gente pode ver então, toda a circunferência posterior calcificada, a gente tem uma espessura bem aumentada aqui desse anel mitral, aqui as cúspides também, um pouco de calcificação, a gente pode perceber uma abertura um pouco reduzida aqui da área valvar mitral. Né? E essa paciente, ela era uma paciente octogenária do nosso estudo, ela era portadora de uma disfunção cardíaca leve, né? Infarto agudo, né? Sequelas de infarto agudo, áreas de acinesia, portadora de fibrilação atrial e tinha redução também, e tinha déficit cognitivo pelas escolas, né? De avaliação cognitiva. Aqui a gente tem uma forma mais rara de calcificação do anel mitral, que é a forma caseosa, né? E gostaria que reparassem a semelhança, né? A gente tem aqui um centro hipoecóico, né? Ecolucente, mais escurecido, e uma periferia calcificada aqui, mais ecogênica. E aqui a gente tem, então, necrose, né? Necrose caseosa, né, um processo bastante semelhante à aterogênese vascular também, né. A esclerose valvar aórtica, a gente tem aqui a valva aórtica com as valvas coronarianas direita, não coronariana, coronariana esquerda, um aspecto hiperrefringente, denotando provavelmente aqui calcificação, né? A gente pode reparar que nessa esclerose valvar a abertura, né? Abertura, você vê que a área valvar é praticamente normal, embora haja calcificação, né? dessas válvulas, né? Da válvula aórtica. Ela
A esclerose valvar aórtica é o processo, então, estágio inicial da doença valvar aórtica classificada, né? É, tem uma prevalência acima de 40% em pacientes octogenários, né? É, também está ligado aos fatores de risco clássico para doenças cardiovasculares, né? É, e apresenta todos aqueles processos, né, proliferativos, inflamatórios, né? E há, nesse caso, uma diferenciação, pois na válvula mitral não há células musculares lisas, né? Então, há uma diferença entre o processo tanto do anel mitral quanto do processo de aterogênese arterial, né? Aqui a gente tem, então, um quadro demonstrando a progressão dessa esclerose aórtica calcificante, né? Que a gente tem uma válvula aórtica normal, né? Uma esclerose valvular aórtica com gradiente muito pouco alterado, aqui já uma estenose moderada e uma estenose importante, com aumento progressivo do gradiente transvalvular. Aqui a gente, a calcificação da raiz aórtica, outro achado, né? A gente usou para o score de calcificação intracardíaca, né? A gente tem essa área, essa imagem hiperecogênica, hiperrefringente, né? E a calcificação, ela também é muito prevalente, né? Dobra a cada década de vida, então, quanto mais idoso, mais aumenta a prevalência dessas calcificações, né? Ela também está associada à calcificação do anel mitral, da esclerose valvar aórtica, calcificação da raiz aórtica, né? Isso constitui também um preditor independente de doença arterial coronária, né? Enquanto que a sua ausência, ela é um preditor mais forte de ausência de doença coronária do que a inexistência de fatores de risco tradicionais, com exceção do diabetes mellitus. Né? A calcificação dos músculos papilares, aqui a gente tem o músculo papilar posto medial e interlateral, né? Uma área hiperrefringente também. Né? Aqui um paciente do nosso estudo. O músculo papilar, ele é bastante vulnerável, porque é a última instância, né, de perfusão miocárdica, então ele é muito vulnerável a processos isquêmicos, né, e associa-se também com doença arterial coronária, com cardiopatia dilatada, né, hiperparatireoidismo. E também pode ocorrer patologias não relacionadas à doença arterial coronária, como anemia, hipertensão, estenose aórtica subvalvar e cardiopatia hipertrófica. Muitas vezes ocorrem depósitos de cálcio, né, desses músculos, são achados comuns, né, em pacientes idosos e sem consequências funcionais. Comprometimento cognitivo vascular, ele representa um espectro, né, que contém desde as formas leves até as mais importantes, como a demência vascular. É a segunda causa de demência na população idosa, depois da doença de Alzheimer. A doença de Alzheimer e a demência vascular, ela respondem por 60% e 20%, respectivamente, dos quadros demenciais. E os principais fatores de risco são aqueles também, os fatores clássicos de risco cardiovascular, né? E possui uma apresentação heterogênea, né? Desde eventos atrotrombóticos em grandes vasos, né, até doença microvascular também. Né? A aterosclerose, a doença de pequenos vasos e a angiopatia amiloide cerebral são as principais doenças associadas, né, ao comprometimento cognitivo. O declínio cognitivo vascular se manifesta por comprometimento da função executiva, né, da atenção complexa, e muitas vezes a memória
permanece relativamente preservado. Né? Mais comum ainda que a demência vascular é o declínio cognitivo. Né? E nesses pacientes é estimado uma progressão de 12% ao ano para a demência vascular. Né? É interessante que a metade dos casos, né, de comprometimento cognitivo é atribuído à isquemia subcortical, né? Justamente a doença de pequenos vasos. Né? Então, esse subtipo é o mais prevalente. Né? O portador de demência vascular estabelecida, ele tem uma sobrevida bastante reduzida, né? De menos de 4 anos, enquanto o portador de doença de Alzheimer tem uma sobrevida um pouco maior, né? Em torno de 7 anos. Então, como falamos, né, o desenvolvimento de comprometimento cognitivo se dá após um insulto cerebrovascular. Né? Essas lesões, elas podem ser lesões isquêmicas ou lesões hemorrágicas. Né? Tem um tipo de demência que é demência cortical, onde há acometimento de grandes vasos, né? De grandes vasos cerebrais. A doença de pequenos vasos, múltiplos infartos, infartos recorrentes, por exemplo, paciente portador de fibrilação atrial, né? Infartos estratégicos, né? São infartos muitas vezes pequenos, mas em áreas estratégicas. Né? Isso, por exemplo, como talo, núcleos da base, a coroa radiada também. Isso vai levar ao desenvolvimento de comprometimento cognitivo vascular. Né? A doença de pequenos vasos, ela tem três etiologias básicas, né? A aterosclerose, né? A lipohialinose e também a arteriosclerose. Né? A aterosclerose, então, ela é o mesmo processo que ocorre, né? De aterogênese nos grandes vasos, com formação agora de microateroma. Né, nessas pequenas artérias. A lipohialinose, né, ocorre deposição de material proteico, né, subendotelial, né, tecido conjuntivo e macrófagos também, complexo de colesterol. Né. E a arteriosclerose, ela pode ser, né, tanto hialina quanto decorrente de lesões hiperplásticas. Né. E também eventos hemorrágicos cerebrais, né? Intraparenquimatose, né? Hemorragia subaracnoide, né? E angiopatia amiloide cerebral, que pode aumenta, a prevalência da angiopatia amiloide cerebral aumenta bastante com a faixa etária. Né? E também pode ser decorrente de hipoperfusão pós-parada cardiorrespiratória, de forma aguda, e também de hipoperfusão crônica devido à insuficiência cardíaca grave, né? E pacientes que têm hipotensão postural também, sintomática, né? Aqui a gente pode ver as lesões de pequeno vaso aqui, né? Uma arteriosclerose e a luna, né? Mais homogênea, um espessamento. Aqui a gente pode ver pequenas áreas de hemossiderose perivascular, aqui uma arteriosclerose hialina, hiperplásica, né, na verdade, com espessamento concêntrico em casca de cebola. Né, a gente tem também aqui infarto lacunar, né? Com cavitação, né? Aqui infarto crônico com gliose também. Então, demonstrando as lesões de pequenos vasos aí. Né? Aqui, a angiopatia amiloide cerebral, ocorre deposição de substância beta-amiloide, né? Tanto na camada média quanto na adventícia de pequenas artérias. E são responsáveis muitas vezes por pequenos sangramentos, né, micro sangramentos cerebrais. Né.
Sebastião, para te ajudar na sua organização, só para ter uma ideia, que passou a metade do tempo, tá bom? Tá ok. Tá bom. Obrigado. Alterações cognitivas, elas podem, então, se manifestar após, como falamos, após um evento, né, cerebrovascular. Muitas vezes, como a gente falou, é uma apresentação bastante heterogênea, né? Pode haver sintomas corticais associados, início abrupto, né, depois de eventos arteriotrombóticos, né, uma deterioração em degraus, né, muitas vezes uma recuperação depois piora. Pode haver flutuação do déficit cognitivo, né, dias de melhor e pior desempenho desses pacientes. Né, e pode também, muitas vezes, não haver evidência de evento cerebrovascular, né. Então, pode haver uma evolução com um declínio progressivo, gradativo, insidioso, né, com impacto muito grande na função executiva, muitas vezes relacionado à doença de candidato, né, lesões na substância branca. Então, essas lesões que a gente descreveu, na verdade, elas levam a interrupção de um circuito cortical, subcortical, né, que vão daí essas alterações, essas manifestações clínicas, né? Lembrando também que muitas vezes a doença de Alzheimer, né, a exposição a esses fatores de risco cardiovascular, né, redução do fluxo sanguíneo, por exemplo, pode levar um aumento da suscetibilidade de aparecimento de doença de Alzheimer, né, pela alteração da autorregulação cerebral, também, né, comprometimento da barreira hematoencefálica, levando a um acúmulo de substância beta-amiloide produzida pelos neurônios corticais. Né. O objetivo do nosso trabalho foi verificar a associação entre índices de calcificação cardíaca com declínio cognitivo em octogenários livres de doença cerebrovascular manifesta. Foi feita uma análise transversal de estudo observacional coorte, né, da avaliação da prevalência de fatores de risco e de desenvolvimento de doença aterosclerótica em pacientes com 80 anos ou mais livres de doença cerebrovascular manifesta no início do segmento. Né. A captação se deu, né, os pacientes que procuraram espontaneamente a clínica Biocard, né, em Brasília, Distrito Federal, né, com idade superior, igual ou superior a 80 anos, e que eram elegíveis, eles foram informados do estudo e só participaram após obtido o termo de consentimento livre esclarecido, né, a pesquisa foi aprovada depois de ter sido submetida à apreciação do Comitê de Ética e Pesquisa. Além da consulta, né, também era realizada a avaliação cognitiva através do mini-exame do estado mental, né, para todos os pacientes. Os pacientes também realizavam eletrocardiograma transtorácico, né, Doppler de carótides e artérias vertebrais, exames laboratoriais, e a ressonância também na parcela dos pacientes, né, foi realizada de acordo com a disponibilidade para agendamento, né, de forma não aleatória. O critério de inclusão, então, 80 anos ou mais, e a ausência de doença cerebrovascular manifesta, né? A exclusão eram pacientes com doença manifesta, cerebrovascular, presença de estenose aórtica, importante, né? Assim, já acima de velocidade, né, de pico acima de 2,5, né? Prolapso da válvula mitral, doenças autoimunes, neoplasias, né? DPOC, hepatopatias, né? Insuficiência cardíaca grave, né? Especificamente para o nosso projeto, né, do índice de cálcio, avaliado pelo ecotranstorácio, foram feitas análises em conjunto, com avaliação da presença do declínio cognitivo por meio do mini-exame do estado mental e ressonância de crânio. A avaliação ecocardiográfica, né? Utilizamos, então,
esse sistema de graduação das calcificações cardíacas, né? Lembrando que não há uma padronização, né, dessas calcificações, a gente usou um score adaptado por Gaibase, né, onde havia um estudo da presença ou não de calcificação, né, no músculo papilar, na raiz aórtica, no anel mitral e na válvula aórtica também. Né. Então, esse score, o score final era a soma de todos os depósitos de cálcio, né, identificado na faixa de zero, que era a ausência de calcificações intracardíacas, e até 8, né, onde seria encontrado extensos depósitos de cálcio cardíaco, né, e depósitos tanto na raiz aórtica quanto no músculo papilar. Aqui, a esclerose valvar aórtica, a gente media a maior espessura dessa calcificação, né? A gente, então, tinha leve, moderada, importante, né? Levando cada um leve 1, moderada 2, importante 3. A mesma coisa no anel mitral, poderia estar ausente, sem calcificação, leve, menor que 5 milímetros, a espessura dessa calcificação, moderada entre 5 e 10, importante, maior que 10. Aqui a gente tem, portanto, uma representação dessa calcificação. Né? Aqui no anel mitral também. Né? Então, muitas vezes, em outros estudos, como eu falei, não há uma normatização. Então, a gente usou essa espessura. Né? Mas muitos trabalhos mostram uma calcificação onde há, por exemplo, um preenchimento de toda essa circunferência posterior, seria importante. Né? Próximo aqui da metade seria leve, né? E mais que 2/3. Né? Na metade seria moderado e mais que 2/3 seria importante. Né? Mas a gente usou essa como em outros trabalhos também, não só através do Gaibase, mas a gente também existem outros trabalhos que usam a espessura, né, dessa calcificação, tanto nas válvulas aórticas quanto no anel mitral. Aqui, então, é presença, né, a gente pode ver aqui, hiperecogênico, tá? O músculo papilar e a raiz aórtica também. Né? A avaliação neuroradiológica, né, ela é muito importante, né, é o ideal para a gente ver, então, evidenciar o grau, a localização e extensão dos danos cerebrais. Né? Sem dúvida, é um método de imagem. Né? Então, a gente tem aqui, né, focos de hipersinal, né, uma substância branca, periventricular, né, associado à atrofia cortical também. Né. Aqui, no exame do estado mental, né, a gente utilizou, né, um instrumento bastante prático, fácil, né, um instrumento de triagem, né, de avaliação cognitiva global. Né. A sensibilidade aumenta quando é considerado declínio, né, no score ao longo do tempo. Né. O mini-exame do estado mental foi validado em nosso meio, né, devendo ser aplicado considerando a escolaridade e a idade do paciente. Né? Então, ele fornece orientação temporal, orientação espacial, registro das três palavras, atenção e cálculo, recordação das três palavras, linguagem, capacidade construtiva visual também. Né? E o nosso estudo, né, ele definiu o declínio cognitivo
utilizando pontos de corte ajustado para idoso, né, invalidado na população brasileira, sendo considerado ponto de corte de 23 a 24 para aqueles com escolaridade formal, né, com mais de 2 anos completos de estudo, e 19 e 20 para idosos sem escolaridade formal. Né. Análise dos dados foi uma correlação entre score de cálcio cardíaco obtido pelo eco transtorácico, né, e o mini-exame do estado mental. A comparação por teste de estudo da média de score de cálcio de pacientes com declínio cognitivo ou não. Análise multivariada por regressão logística com presença de declínio cognitivo como variável de desfecho. Aqui tem esse diagrama, né, mostrando os resultados. Né, inicialmente foram recrutados 400 pacientes para a entrevista inicial do estudo PRIDE. Né, desses, 12 foram excluídos por doença cardiovascular, doença cerebrovascular manifesta. Né, 20 por recusa em participar, 2 por neoplasia ativa, 1 por hepatopatia grave e 1 por DPOC grave. Né. Foram selecionados, então, 388 participantes do estudo PRIDE para a nossa pesquisa. Né. Da nossa pesquisa foram incluídos 133, né, o exame disponível, né, não completaram teste mini-mental, né, 13. 5 tinham próteses valvares, né, e 2, avaliação inviável por baixa qualidade das imagens. Né. Desses pacientes, né, então a gente avaliou 255 da dissertação, o total. Né. Desses 52 idosos, houve a presença de declínio cognitivo, né, em 203, ausência de declínio cognitivo. Né. A ressonância ela foi realizada em 74 pacientes desses. Né. Para te ajudar, Sebastião, você tem mais 10 minutos da apresentação, tá? Tá ok. Então, a mediana de idade dos indivíduos arrolados foi 83 anos, né, composta por 61% de sexo feminino, presença de declínio cognitivo em 52%, né, que a gente já viu, 20% da amostra. Né, em relação à comparação de característica da imagem de paciente, de acordo com a presença de declínio cognitivo, a pontuação de calcificação do anel mitral, esclerose valvar aorta, esclerose total da calcificação cardíaca foram maiores no grupo com declínio. Né? Quando analisado o score do milímetro com variável contínua, a calcificação do anel mitral se correlacionou de forma bastante significativa, inverso à pontuação obtida pelo milímetro, né, tanto no modelo ajustado quanto no modelo de regressão linear, né, ajustado para a idade, sexo e tempo de estudo. Eu acho que o seu slide não passou, Sebastião. Aqui, né? Para a gente está aparecendo as características basais. Só um pouquinho, senhor. Acho que foi, né? Pois. Okay. Passou até demais. Se quiser voltar, para a gente passou meio rápido. Uhum. Só para ter uma ideia, porque passou meio rápido. Okay. Vamos ver o início. Aqui é a nossa amostra.
Mais um. Aí, pronto. Esse último. Bom, a calcificação do anel mitral, ela revelou associação independente com declínio cognitivo nos muito idosos, né? A presença de calcificação do anel, ela se correlacionou de forma indireta com a pontuação obtida no momento, né? Uma vez que a presença de cálcio no anel conferiu uma menor pontuação no momento, o que representa maior prejuízo, né, cognitivo nos idosos. Além disso, né, os indivíduos triados como portadores de declínio cognitivo, né, por ponto de corte estabelecido para idosos, apresentaram maior pontuação de calcificação do anel mitral do que aqueles indivíduos sem evidência de declínio, né. E os dados da literatura corroboram exatamente isso, né. Os nossos achados confirmam esses dados, onde a presença de calcificação do anel mitral é um preditor forte independente de infarto, por exemplo, miocárdio, de eventos cardíacos, como insuficiência cardíaca, arritmia, morte súbita, né? Entretanto, na nossa amostra, né, a esclerose valvar aórtica, a calcificação dos juntos papilares, da raiz aórtica, né, bem como o score total do cálcio obtido pelo eco transtorácico, não se correlacionou de forma independente com o declínio cognitivo, né, entre os idosos. As alterações, né, crônicas, degenerativas da idade, aterosclerose, declínio cognitivo, têm maior prevalência nos idosos, né, o que condiz com a nossa amostra de octogenado. A gente sugeriu uma hipótese de que a estrutura histológica da porção posterior do anel mitral, composta predominantemente de músculo liso, né, desempenha um papel realmente decisivo no processo aterogênico, né, através da expressão de todas aquelas moléculas de adesão, de citocinas, proteínas morfogênicas, ósseas, apoptose, morte celular, né, mineralização dessas calcificação aterosclerótica, né, estaria fortemente relacionada à aterosclerose vascular sistêmica e suas implicações com, né, comprometimento cognitivo vascular, ao contrário da esclerose valvar aórtica, da calcificação da raiz aórtica, que estariam mais associadas a sobrecargas hemodinâmicas impostas ao sistema cardiovascular e aos processos degenerativos, né, concernentes à idade, né. Uma análise, né, feita pelo subgrupo do Framingham Heart Study, né, mostra risco de doenças cardiovasculares e morte cardiovascular de todas as causas, né, encontradas, com aumento até de 10% com incremento de 1 milímetro, né, na espessura da calcificação do anel mitral, né. No North Manhattan Study também, o aumento de evento cardiovascular estava ligado diretamente à magnitude da calcificação do anel mitral, ao invés de apenas sua presença. Né? A esclerose valvar aórtica, é um marcador, pode ser um marcador de mudanças degenerativas, né, de envelhecimento, resultante do estresse hemodinâmico valvar, né? A idade, em alguns estudos, foi o único fator preditivo independente da esclerose valvar aórtica, mostrando que ela é provavelmente o marcador mais benigno, né, em relação à calcificação do anel mitral, né, refletindo mais alterações degenerativas sem luz, né, nesses estudos. Existe também uma hipótese de que a aterosclerose é mais frequente do lado esquerdo, né, envolvendo as valvas mitral e aórtica, né, no lado esquerdo do coração haveria, então, um ambiente pró-inflamatório mais pronunciado nos tecidos dessas valvas cardíacas, né? Isso poderia ser responsável pelo incremento das calcificações valvares, né?
Essas informações corroboram também a menor tendência de calcificação das válvulas pulmonares na cirurgia de voz, né, com defeito da exposição da válvula pulmonar em posição aórtica. Né. A nossa amostra, ela em relação à escolaridade, né, demonstra uma predominância de indivíduos com ensino superior, né, ensino médio também. Isso está em dissonância com o panorama, né, do cenário brasileiro. Né. E também a questão da renda, uma renda per capita mais alta. Né. Lembrando que aqui em Brasília, né, existe uma renda per capita muito alto, né, no país, e esses idosos, onde foi feita a pesquisa, né, o centro aqui da capital do Brasil, selecionou de alguma forma, não intencional, a população idosa mais abastada e com nível de escolaridade maior. Né. Isso, inclusive, tem implicação na avaliação de um exame do estado mental, né. Bastião, só para te ajudar, tem mais 2 minutinhos para você finalizar. Tá, ok. Como limitação, né, a avaliação pelo eco transtorácico, os achados podem ter sido influenciados, né, com ajustes técnicos, por exemplo, do aparelho, né, aumento do ganho, a presença de sombra acústica posterior, né, a própria característica dos pacientes idosos com aumento do diâmetro anteroposterior do tórax, calcificações interpostais também, tudo isso dificulta, né, a realização do exame. O eco transtorácico, ele tem uma relativa baixa especificidade em distinguir, né, calcificação e depósito de colágeno, e tem uma relativa subjetividade também na quantificação desses depósitos. Né. Entretanto, o eco transtorácico, ele é um meio satisfatório, facilmente disponível e barato, né, para análise dessas calcificações, embora, como a gente falou, não haja uma normatização quanto ao modo de se mensurar o cálcio cardíaco. Ressaltamos também que nem todos os exames, embora como eram exames para esse estudo, mas nem todos foram obtidos por um mesmo examinador, embora todos os exames tenham sido realizados pelo observador 1, né, o que pode ter contribuído nos achados referentes à espessura do anel mitral, por exemplo. Né. Outra limitação foi a utilização apenas do minoexame do estado mitral, né, para avaliar a disfunção cognitiva. Lembrando que eram pacientes com escolaridade maior, né? Existem outros meios de se avaliar, né? Avaliação cognitiva de Montreal, VADASCOG também, seria uma possibilidade também. E como conclusão, a presença de calcificação do anel mitral associou-se de forma independente ao declínio cognitivo nesta amostra de octogenários, livres de doença cerebrovascular manifesta, score total de cálcio, esclerose valvar aórtica, calcificação dos músculos papilares e calcificação da raiz aórtica não se correlacionaram à pontuação do minoexame do estado mental, característica de declínio cognitivo após ajustes para fatores de confusão. A identificação de calcificação do anel mitral é um marcador associado ao desenvolvimento de comprometimento cognitivo vascular e poderia permitir, sem dúvida, intervenções precoces com o intuito de postergar o curso natural do comprometimento cerebrovascular. Agradeço imensamente a atenção de todos vocês. Eram essas as considerações. Obrigado. Parabéns. Pode respirar agora, Sebastião. A gente tem que fazer parte dos ritos do... Tem que... seguir os ritos formais, né, da pós-graduação, né, então
Desculpa a implicação com o tempo, mas é para te ajudar também. Sim, claro, claro. Eu acho que durante todo esses 2 anos e meio, quase 3 anos, né? Porque sim, de tempo total de mestrado, nós estamos juntos nesse período, né? Em um período bastante conturbado. Então, sim, independentemente das considerações da banca, né? Eu queria te parabenizar porque seguir você nesse período. E eu lembro desde a primeira vez que o Sebastião entrou em contato comigo, né? Já um cardiologista já no mercado há bastante tempo, é cardiografista de grande volume aqui em Brasília, né? Se voluntariando para fazer o mestrado, né? Solicitando. Isso mostra o desejo mesmo de buscar contribuir com o conhecimento geral, né? E não esperava ter tantos desafios, né? A proposta inicial era que ele pudesse realizar todos os ecocardiogramas desses pacientes, né? Não foi possível isso pela pandemia, né? A população de muito idoso é a população talvez de maior risco para desfecho favorável na COVID-19, né? Mas ao mesmo tempo ele não se desanimou, fez uma busca extensa de todos os ecocardiogramas possíveis desses pacientes que tinham sido realizados próximos à inclusão do estudo, fez a revisão de cada um deles de forma cega, né? Então os 255 exames foram avaliados pelo mesmo examinador, que ele não falou, mas é ele mesmo, né, esse examinador, né? E eu fico muito satisfeito de ver as imagens que ele coloca na apresentação tão iguais às imagens que ele pega do livro, ou se não melhores, né? Assim, mostrando toda a qualidade e tirar o leite de pedra com imagens que às vezes ele obteve, outras vezes outros colegas, e ainda assim foi buscando o melhor ângulo para poder determinar esse índice de calcificação, né? Então, independentemente do desfecho da sua banca, eu gostaria de parabenizar e também parabenizar pela apresentação, né? Mas se seguir com os ritos formais, né? Então, como parte da sua banca de avaliação de dissertação, você será arguído por 2 colegas doutores, né? Dr. João Carlos Trez e Dr. Otávio Nóbrega de Toledo, né? Como parte do rito habitual, né? A gente gosta de sempre começar pelo examinador externo, né? Que gentilmente participou aqui da banca, né? E eu também foi uma grata surpresa quando eu falei para o Sebastião: ah, vamos compor a banca, né? Quem ele gostaria de, né, ser avaliado? Por que ele gostaria de ser avaliado? Logo ele pensou no seu nome, Dr. João Carlos Trez, né? Ele compartilhou que você fez parte da formação dele ainda no Rio de Janeiro, né? Então, vale um pouco a gente apresentar os membros da banca, né? O Dr. João Carlos Trez, ele é médico cardiologista, formado em medicina pela Universidade do Rio de Janeiro, possui pós-graduação em cardiologia pelo Instituto Carlos Chagas, mestrado em ciências cardiovasculares pela Unidade Federal Fluminense, doutorado em ciência da saúde na área de cardiologia e ciências cardiovasculares pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e também pós-doutorado com foco especialmente em eco tridimensional. Dr. Carlos Trez, é um prazer que você esteja participando da banca do Sebastião, para mim também, e com certeza para ele, pelo que ele me falou. Aqui na UNB, a gente tem de praxe uma arguição. Existem 2 formatos, você pode falar todas as suas considerações e depois só ao final o Sebastião fazer as respostas, ou pode ser na forma de perguntas e respostas, na forma de bate-papo, com um tempo médio de 40 minutos a 1 hora. Eu abro a palavra para você. Obrigado mais uma vez. Estão ouvindo, não? Sim. Estão ouvindo bem? Beleza. Sim. Obrigado mais uma vez aí, poxa vida, Sebastião, nossa, com tantas boas histórias aqui no Rio de Janeiro, né? Não sei como é que é muito aí em Brasília, se vocês rodam muito. Aqui nós rodávamos quilômetros e quilômetros, e milhas, né, diariamente para fazer exame, né, Sebastião? Isso é uma carga que a gente carrega aí de experiência, e
imensamente feliz de estar podendo discutir com vocês, até mesmo porque, aproveitando a epidemia na época, né, da Covid-19, eu tive a oportunidade de fazer minha pós-graduação em neurosonologia, né, e fundamentalmente estudei as estruturas e os fluxos cerebrais. E isso aí caiu assim como uma luva para mim, né, na hora que ele falou que o estudo estava relacionado às doenças cognitivas, né, o comprometimento cerebral em relação à diferenciação, né, da doença vascular com Alzheimer. Eu falei, caraca, foi isso que fiquei discutindo aí os últimos 2 anos. Né? Então, muito legal ver que existe esse caminho e essa possibilidade, oportunidade de um exame simples, você pelo menos chamar atenção, né, e direcionar, né, que você fizesse um streaming, né, um screen para o paciente começar precocemente a, né, tentar reduzir pelo menos, né, o desenvolvimento da patologia. Né? Então, acho que isso aí, de cara, me deixou muito feliz. E, voltando assim, especificamente para a dissertação, eu até conversei inicialmente com o Sebastião das questões dos erros de português, né? E estavam claros, assim, inicialmente, até na apresentação inicial, mas poderiam ser refeitos, e parece que refez, não foi, Sebastião? Mas que acabou tendo que entrar na discussão o que foi o antigo, né? O primeiro. Isso, isso. É, então, fico até meio assim só de... Ou seja, não vou me ater muito a isso, mas acho que é legal, importantíssimo, tá bonitinho, né? Porque seguramente muitas pessoas terão proveito lendo o seu trabalho, tá, Sebastião? Outra coisa que eu achei fantástico foi você ter, como o Alexandre falou, um material seu na apresentação da tese. Eu acho que a maioria das vezes você só posta, as pessoas postam, né, o que está na literatura, mas você mostra que a tua qualidade, a tua capacidade estão presentes, e você pode, da mesma maneira que mostra o que está na literatura, mostrar o seu, que não perde em qualidade de maneira nenhuma. Até porque o Vive de 6, né, não é aquele aparelho, né, que seria podemos falar assim, de ponta, mas que você realmente tira leite de pedra dele, faz imagens belíssimas com ele. Né? Agora, passando só em relação a algumas coisas das fotos que você colocou, por exemplo, tem foto que você não referendou o tipo de corte que você fez. Tem uma ou duas fotos que falta colocar se for um par external, se for um transversal. Por quê? Muitas pessoas vão querer reproduzir e vão olhar aquela foto e falar assim, poxa, mas eu quero reproduzir esse corte. Aí você vai estar com o corte escrito ali, que é um corte, principalmente aquele onde eu acho que você fez praticamente as medidas, que é o transversal a nível do anel mitral, não sei. Bom, se você quiser conversar comigo, acho que é o melhor, né? Realmente, assim, para mim está aparecendo, sabe? Assim, eu coloquei que seria o autor, né, participante da dissertação, e tinha colocado corte, né? Página... Paraesternal, longitudinal, né? Vaso da base. Na página 24, você depois recupera aí, aí você dá uma olhada, que você mostra só a imagem caseosa, mas não chega a citar, né, qual é o padrão, por exemplo, que você teria no corte para fazer. Sim, e uma outra, no sentido, você colocou que fez um probe, né? mas de certa maneira, a megahertz, essas coisas todas, eu acho que é legal você acrescentar, entendeu, no trabalho, né? Quais foram os cortes, dentro dos cortes, como você utilizou essa, às vezes 2,5, às vezes com 3, como é que você fez essa variação para obter a sua qualidade de imagem? Sim. Porque às vezes a pessoa vai conseguir alguma coisa borrada e não tão bonita como você conseguiu. Né? Outra coisa que eu vi aqui, deixa eu botar aqui em relação às páginas. Esse é um negócio legal, porque hoje em dia todo mundo só quer usar o computador, né? Aí possibilita que nós possamos, né, usar voltar a velha folha, né, para poder estudar direitinho. Isso é muito bom. Eu gosto muito. Você coloca aqui, em um estudo ecocardiográfico populacional, 2% das pessoas com 65 anos ou mais apresentavam franca estenose aórtica calcificada, ao passo que 29%
exibiam esclerose de válvula aórtica. Aí você põe assim um ponto e escreve. Acima dos 84, esse índice foi de 48. Qual dos dois? Né? Entendeu? Acho que até dá para... Mas eu acho que fica legal se você botar assim bem certinho, em relação ao índice, ou seja, 29, 48, vou colocar uma correlação entre os índices. Uhum. Né? Acho que isso fica bem legal. E se você conseguir, no caso, no estudo populacional, acima dos 84, esse percentual deve ser maior também. Né? Como 29 foi maior para 48, de 2% deve ser maior também em relação ao total. Tá? Se nós formos na página 30, tem um outro dado objetivamente que eu achei bem interessante, é que se pôs o seguinte, nos Estados Unidos a prevalência, né, na população, aí a velha história do varia ou variam, né, acho que ela seria legal se ficar só como uma variável e não uma variável total, né, a variável específica na prevalência dessa população, entendeu? Acho que fica melhor para você, para poder ter um entendimento mais adequado, né? Vou passar só mais um pouquinho. E uma coisa que eu achei assim, essencial, até é digno, acho que, de você botar em negrito. E você falou que as alterações cognitivas podem manifestar-se após um evento cerebrovascular com sintomas associados. Isso é o que a maioria das vezes nós vemos no dia a dia, né? Início abrupto, deterioração de degraus, situação de déficit cognitivo. Porém, aí eu acho que é mais importante isso, sem evidência de evento recente, caracterizando o declínio progressivo. Isso é muito mais difícil, né, de você conseguir esse insight. Eu acho que isso merece uma forma mais forte no seu trabalho, que é esse que eu acho que é o objetivo, sim, principal. Pegar essa população que está solta, né, e que você pegou no exame, porque você está fazendo um trabalho de pesquisa, mas que, na maioria das vezes, ela não é pesquisada e acaba não sendo investigada. Eu acho que esse é o grande ganho, sabe, do trabalho na minha cabeça, né? Você, inclusive, né, Vão, assim, esses pacientes ocorre uma não aceitação de que eles sejam doentes, né? Tanto da família quanto eles próprios, porque... tem a questão da preservação da memória evocativa, né? São pacientes que têm mais distúrbios da função executiva, né? Principalmente da memória, né? Então, passa despercebido mesmo. Então, eu acho que a gente perde até o time mesmo, né, de tratamento desses pacientes. Né? Particularmente, não sei, uma sugestão. O que eu vejo, esse foi o maior handicap que você colocou dentro do teu trabalho. Então, acho que você, sim, podia seguir nessa linha, entendeu? Até, quem sabe, para o doutorado mesmo, né? Um trabalho com essas pessoas, e aí vai entrar a história. E aí você pode abrir o leque, né? Para psicologia, para assistência, sim, social, que poderiam estar participando com você em relação à família, para você ver se você consegue mudar a história natural hoje, infeliz, né, dessa população, sim, né? Muito legal, parabéns. Isso aí pô, nota 10. Na 35, deixa eu botar aqui. Ah, não, essa é uma bobagem. Eu botei aqui, você vai corrigir com facilidade aqui. Assim, já falei do probe, né? Já está incluído aí. Agora, uma pergunta. Você teria dois outros critérios para você usar, além do MIM. E por que você escolheu o MIM? Do mini-exame. Mini-mental, né? Isso porque, na verdade, já o estudo PRIDE já estava rolando, né? Assim, já há algum tempo. E o que se usou, né, desde o início, foi o MIM, assim, somente. Então, quando eu entrei, né, para fazer esse estudo nosso aqui, né, já
muitos pacientes já tinham sido avaliados. E acho que vale comentar também por que a gente não usou o teste do relógio. Assim, na verdade, houve muita inconsistência, né, Alexandre? Porque tudo era feito no mesmo dia, sabe? Assim, o paciente vinha, eu fazia o eco, carótidas, eles eram avaliados, né, com supervisão, né, do Dr. Vladimir, Alexandre, às vezes, né, e eram feitas coletas sanguíneas, né, eram feitos outros exames também, e a avaliação cognitiva, né, através do medimento e do teste do relógio. Né. Só que aí a gente achou que, embora fosse, a gente tinha acadêmico, né, que se dividiam entre os pacientes, né, e a gente achou que, embora eles fossem supervisionados, né, que foi de alguma forma... Os testes do relógio, né, como eram aplicados, como o minimento é muito objetivo, né, o treinamento para aplicação dos acadêmicos era mais consistente. Quando você faz o teste relógio, é muito subjetivo, especialmente a pontuação final. A gente percebe que é uma tendência dos acadêmicos a quererem dar mais pontos do que tem. Desde que a gente olhava os desenhos, né, porque depois isso ficou documentado, né, está documentado ainda. A gente percebia que não era aquela pontuação, né? E às vezes também o paciente tinha mais de uma tentativa, que muda o teste, sendo que não é desenhado para isso. Então, eram dados muito pouco consistentes. Então, para diminuir o ruído, né, e achar achados que não existiam, a gente preferiu usar aquele teste que é mais padronizado, apesar de ser menos sensível. Né? Realmente, ele é menos sensível. É. Entendi. Bom, está ótimo. Assim, quando você passou em relação às dificuldades do eco, na maioria das vezes, você tem que dar parabéns a você também, porque as pessoas usam vários subterfúgios, né, para não colocar os pontos negativos ou as dificuldades que poderiam ser levadas em consideração para vir em cima mas isso não ficou bom por causa disso. E você não teve vergonha, não. Você botou exatamente o que nós vemos no nosso dia a dia. Né, que isso é independente, é o tórax de cada um. E aí você coloca até na sua apresentação de hoje, você reforçou isso, mostrando que a diferença, né, tórax anteroposterior, normalmente já tem alteração, normalmente é fibrose pulmonar, é POC, tudo incluído. E aquelas janelinhas entre as costelas, que ninguém consegue ver nada. Né? Muito bom, acho que isso foi mais um grande gol seu, Nara. Na apresentação. E uma coisa que, só para colocar em relação ao músculo papilar, achei legal, da mesma maneira que quem está lendo isso, vai pegar muitas informações que no dia a dia nós não temos. Como a musculatura, né, relacionada ao músculo papilar, ela é a última a receber o fluxo, né, coronariano. Isso fala-se muito, né, no fluxo distal, né, na reserva de fluxo coronariana, né, que você não consegue ter uma avaliação tão importante. Mas quando nós vemos, né, na cardiografia, uma disfunção de músculo papilar, isso é o que chama mais atenção. Né? E realmente é onde está. Você fez uma angioplastia, melhorou o fluxo do vaso, mas o músculo papilar, a pequena circulação, não recebe esse fluxo. Então é difícil até explicar para o próprio cardiologista que está acontecendo. Ele fala assim, não, mas está revascularizado. Botou um stent. Está revascularizado, está. Mas não chegou o fluxo lá no músculo papilar. Então, achei legal você passar isso e deixar isso descrito, porque isso é uma grande informação para toda pessoa que estiver lendo esse trabalho também. Tá? Uma coisa da... Eu não sei, eu sempre fico curioso em relação a vocês, né, aí no Centro-Oeste. Uma doença que desapareceu aqui do Sudeste foi a doença reumática. Tá? E a calcificação da doença reumática, ela é sempre exacerbada. Eu não sei se isso vocês chegaram a observar nos pacientes. Aí ainda existe a doença reumática? Vocês conseguem pegar muito? Não?
eu acho que a gente não é tão raro, né? Assim, é porque claro, desses pacientes... reduziu muito, né? Mas esses pacientes com 80 anos, não. Muitos desses pacientes poderiam estar relacionados a alguma doença reumática prévia, e aí a própria calcificação dele vai ser maior, né, com o passar dos anos. Né? Não sei se isso chegou a porque aqui a gente não tem mais doença reumática, por incrível que pareça, nem na baixa renda e nem na alta renda. Né? Sumiu, no Sudeste não tem mais. Eu sei que na região Norte tem muito ainda. Mas, não sei, aí o Centro-Oeste, então, também não tem muito mais. Né? Eu acho que aqui, botando aí até um pouco a mais, né, já que estamos aqui numa discussão aberta, né, eu acho que o Sebastião colocou bem que pega os ecos mais da Biocates, que é uma clínica que tem convênios e tudo, então ele colocou, né, que tem uma renda um pouco maior. E quando pega paciente de 80 anos, eu acredito, e a gente tirou aqueles pacientes que já foram submetidos a alguma intervenção valvar, uhum. Aí realmente, aí não tem quase nada de reumático, né? Chegou aos 80, não precisou de intervenção valvar, mas assim, né? A gente, eu trabalhava no HUB, né? Agora eu tô só ligado após, né? Uhum. Mas no HUB, aí sim, há uma prevalência ainda importante. Importante. É, inclusive aquele fenótipo típico da mulher gestante com estenose mitral, reumática e os seus desafios, né? Ainda a gente encontra bem, né? E na própria clínica, né, Sebastião? Às vezes os pacientes... Não é raro, né? Né? Não. Eu acho interessante que você colocou isso em relação... Quando você vê, olhando na literatura, a baixa renda normalmente é que vai ter mais, né? Então, talvez, não sei, você acha que você... Quando você colocar no escrito final... Você incluía doença reumática, entendeu? Que nesse, no teu estudo, né, ela não fez uma diferença em relação aos seus resultados. Né? Porque aí você já, se alguém ao dia vê, mas peraí, mas e a doença reumática no Brasil? Aí você já escreve e isso fica, entendeu? Sem ter qualquer tipo de questionamento. Né? Isso até ressaltar esses pontos, porque, que, querendo ou não, é um viés de seleção. Mas realmente é a população que a gente busca, né? A gente optou por essa população. Isso. Você sempre tem um chato que vai buscar aquele mínimo detalhe para depois falar assim, mas você não botou isso aqui. Então, já está dentro... Se a gente não estivesse sendo gravado, eu diria que essa doença reumática sumiu porque houve uma farta distribuição de cloroquina e hidroxicloroquina ao longo do país, mas já que a gente está sendo gravado, eu não vou falar isso, não. Ninguém ouviu. Muito bom, né? E eu acho que essa, né, teu trabalho tem que ter uma divulgação grande dentro da neurologia, sabe? Eu acho que os neurologistas vão ter um interesse talvez maior do que o próprio cardiologista em relação a esse tipo de avaliação e ao estudo, porque cada vez mais os trabalhos da neurologia estão buscando esses pacientes, os esquecidos, né? Uhum. E estão aí soltos na rua. Então, acho que se você tiver uma possibilidade de, até, não sei para onde você vai mandar trabalho, mas dentro da neurologia, isso seria uma coisa muito interessante, acho que teria uma grande aceitação. Tá? Bom, já perturbei demais aí, gente. Muito obrigado. Ó, João, obrigado. Para você, meu amigo. Obrigado. João, assim, é incrível mesmo, porque não há uma valorização, por exemplo, do achado que a gente frequentemente encontra, né, da calcificação do anel mitral. Não há uma valorização clínica desse achado, certo? Não. Os próprios ecocardiografistas não descrevem, né? Muitas vezes, assim, esclerose, valvar, né? Mas não descreve. Né? E quando descreve é a ótica, né? É. Não descreve a classificação, você teria que ter uma classificação. Antigamente, você fazia a classificação quando era o score de bloco. Ah, tudo bem, no reumático você escreve, faz a classificação. Mas fora do reumático, ninguém faz. Isso realmente merece uma nova repaginada. Né? Não tem dúvida disso. Está certíssimo. Quando nós vimos, por exemplo, a mesma história da amiloidose, né? Ninguém falava de amiloidose. Hoje em dia virou uma epidemia de amiloidose. Né?
E aí você entra, bom, tem que fazer isso virar uma epidemia de estudo da calcificação da grama mitral, por que não? Né? Até a grande explicação sua, acho que você perguntar, 8 a cada 10 é cardiografista, não sabe que a musculatura lisa é, da região posterior. Não é? Né? Sim, sabe. E é muito fácil, né, de identificar, né? Pois é, mas isso aí você está ensinando, cara. Eu acho que simples. É, pega, dado pega valioso, esse, né? Pega esse link, é isso aí, realmente. É, pô, fantástica a iniciativa de vocês. Vocês estão de parabéns, viu, Alexandre? Muito obrigado, Vladimir, também. Aí, pô, obrigado aí, não, tá? Essa turma aí é muito boa mesmo, hein? Então, não, realmente, e assim, doutor João Carlos, realmente foi uma iniciativa, assim, o Sebastião que falou, não, quero ver calcificação cardíaca e tudo, na ideia de que, acho que a experiência de vocês é cardiografistas mesmo, né, eu sou cardiologista clínico, né, então, sinceramente, também não valorizava tanto a calcificação do anel mitral quanto depois de ver isso, porque... A gente já tinha feito análises com outras análises com essa população de correlação com demência vascular e hipertensão não dá correlação, LDL não dá e tudo. E aí a calcificação do anel mitral deu, e é bastante interessante que o Sebastião, antes da gente começar todas as análises estatísticas, ele já me falou, ó, tem o score total, mas dentro do score total, eu acho que a calcificação do anel mitral, que é o que é mais importante. E foi batata. Na análise univariada, até teve relação do score total. Mas quando tem a avaliação multivariada, é a calcificação do anel mitral mesmo. E pena que a gente não conseguiu ainda, né, fazer tantas ressonâncias assim, então a gente não chegou a ter com a relação com imagem, mas eu acredito que a gente talvez... consiga aí, né? Vamos ver. O doutor Vladimir tem vários projetos aí. Então, gostaria de agradecer bastante, tá, doutor Carlos, João Carlos Trez, é um prazer, tá? E agora, eu gostaria de passar a palavra para o professor Otávio Nóbrega Toledo. O professor Otávio é da casa, né? Faz parte do nosso programa de pós-graduação em ciências médicas. Ele é graduado em ciências biológicas, doutor em patologia molecular pela Universidade de Brasília e pela UCLA nos Estados Unidos, pós-doutor sênior com bolsa do CNPq pela USP e pela McGill University no Canadá, e atualmente é professor associado da Universidade de Brasília, tendo um foco especial na gerontologia. Né? E é mais do que um colega da pós-graduação, mas realmente... um amigo próximo aí em projetos, né? E eu acho que agora a gente teve a visão do cardiologista, vamos ter a visão agora do gerontologista. Bora. Vamos lá conversar um pouquinho. Primeiro de tudo, agradecer ao Sebastião, agradecer também ao Alexandre, bem como também ao Vladimir pela lembrança do meu nome, estou à disposição sempre, quero mais poder contribuir. Muito do que eu vou falar, na verdade, até adianto, né, de falar que é sempre agradável suceder, né? Vir depois de alguém que já leu com propriedade, já comentou com propriedade a dissertação, porque suaviza o nosso caminho, realmente torna muito mais fácil, né? O doutor João Carlos já fez uma leitura bastante atenta e considerações bastante pertinentes, de modo que eu vou colocar aqui, vai até, Sebastião, na mesma linha que ele colocou. Você veja que muita preocupação, doutor João Carlos, se eu puder ter essa liberdade de traduzir até em letras mais claras aquilo que foi a principal preocupação dele. Você viu que a principal preocupação dele sempre foi fazer com que você valorizasse seu próprio resultado. Não há, como se diz, problema, ou empecilho, ou demérito técnico nenhum no seu trabalho. A gente percebe, até pela fala do Alexandre, e por todo o testemunho do João Carlos, que você... exime a realização de exames por imagem. Ou seja, a questão técnica está dominada. E você veio, na verdade, para colocar esse apurado técnico que você tem a serviço de uma pergunta científica que a gente quer transformar posteriormente numa pequena contribuiçãozinha lá na literatura, publicando alguma coisa. Então, dito isso, né, já adianto que seu trabalho, primeiro,
tem mérito. Tudo que se faz no sentido de se achar marcadores biológicos para algum evento importante, para algum desfecho em saúde importante, especialmente em octogenários, né, onde a prevalência de eventos vasculares ainda é elevado, é a parcela mais elevada, tem eventos vasculares, não apenas cardio, mas também cerebrovasculares. Já estou me adiantando em dizer que seu trabalho tem mérito, e não apenas ele tem mérito, como ele tem um apurado técnico, né, muito bem feito. Pronto, dois pontos positivos. Vou, então, na linha do que o professor João Carlos já trilhou, que é me debruçar em cima daquilo que você pode trabalhar mais, mas não que isso vá ser empecilho para provar o boneco, né, o trabalho escrito da forma como ele está hoje, é só pensando em futuramente você colocar isso para publicação, porque vocês naturalmente vão publicar isso. E é por isso que eu já começo dizendo o seguinte, não costumo me debruçar em cima da introdução. Não costumo me debruçar, nem na verdade quando eu sou o primeiro a falar. Nem quando eu sou o primeiro a falar, eu não me debruço em cima da introdução. Por quê? Porque eu sempre considero que a introdução é aquele arrazoado que o aluno faz para o aluno se apropriar. É você, Sebastião, sabe, entendendo o métier, onde é que você está pisando, qual que é o background dessa área em que você está se debruçando. Portanto, eu entendo muitas vezes que tem elementos ali contidos na introdução que às vezes são rasantes, superficiais, para alguém que é um pouco mais entendido, mas para o aluno é importante. Por quê? Porque é você se apropriando, é você entendendo um pouquinho mais. Então, na introdução, eu nunca me debruço muito grandemente, a não ser quando eu percebo alguma coisa que pode ser utilidade para você publicar futuramente. E é nesse sentido que eu vou chamar a sua atenção para o que você colocou lá por volta de quando você começa a debruçar um pouquinho mais em cima daquele que é o, digamos assim, é o desfecho dentro do seu estudo. O seu estudo não é um estudo longitudinal, mas se a gente pudesse dizer que tem alguma variável mais importante, digamos assim, uma variável dependente, no caso de um estudo transversal, talvez o mais importante fosse a variável dependente, já que as independentes vão ser o estado em que você encontrou o sistema cardiovascular do seu paciente. Ou seja, o estado de calcificação, aórtica, né, valvar, aquela coisa toda. Mas como, então, uma espécie de desfecho, entre aspas, ou variável dependente, você teria os transtornos cognitivos, né? É como se você presumisse que o cardio impacta no mental, vamos dizer assim, em linhas gerais. Pois bem, aí vamos ir lá na página 29, né? Quando você começa a falar de comprometimento cognitivo, eu até chamo a atenção para o fato de que você alterna muitos termos, então, da mesma forma que o professor João Carlos falou, apura um pouco mais os termos, usa uma terminologia mais clara. Tem momentos que você fala comprometimento cognitivo vascular, se você vê, tem hora que você fala transtorno cognitivo vascular. Ou comprometimento, ou transtorno, padroniza, né, e fica tudo bem. Só porque, na verdade, você está dando dois nomes diferentes. Tudo bem, são sinônimos, mas são dois nomes diferentes para a mesma entidade clínica. E aí, ao falar de transtorno cognitivo vascular, esse terceiro parágrafo nessa página, você fala é a segunda causa de demência na população idosa depois da demência de Alzheimer. Né? A DA e a DV respondem por 60% e 20% de todos os quadros demenciais, respectivamente. É aquela coisa que a gente sabe que é o arrazoado geral da literatura. Mas não é verdade no Brasil. No Brasil, os melhores estudos já conduzidos, e a melhor referência, na verdade, é o Biobanco de Encéfalos da USP, né, que é conduzido lá pelo professor Wilson Jacob, a professora Cláudia Suemoto, inclusive são conhecidos meus, eu tive o privilégio de trabalhar com eles. Os trabalhos deles são importantíssimos. Por quê? Porque eles se debruçam em cima do anátomo patológico. E aí, tendo o anátomo patológico na mão, eles descobriram que é vascular. Não é Alzheimer. O Brasil é quase 50%, né, professor? É um pouco mais de 50%. Que faz com que a gente possa dizer que, no Brasil, devido às nossas condições de desenvolvimento, nossa, vamos dizer assim, nossas condições gerais de saúde empobrecidas, uma população que se alimenta mal, uma população que dorme mal, uma população que tem um estilo de vida que não é, no seu geral, saudável. Estou falando daquele trabalhador médio que acorda às 5 da manhã,
pega três conduções para chegar no trabalho, trabalha durante 10 horas por dia e volta nas mesmas três conduções. Esse é o brasileiro, né? Esse é o brasileiro de fato. É, esse sujeito não dorme, esse sujeito não come bem, esse sujeito não descansa. E a demência vascular... Tem uma doença, não é bem tratado, né? Hipertensão não é bem tratada. Ele tem uma hipertensão, ele tem um diabetes, ele tem outros distúrbios vasculares que levam ele a ter demência vascular. Então, o trabalho realmente do Biobanco de Encéfalos lá da USP foi vital, é. Central, para jogar uma pá de cal em cima desse assunto, para dizer que ó, o Brasil é um pouco diferente. Nós não temos as mesmas estatísticas que a população norte-americana. Aqui é vascular. Até porque a DA, demência de Alzheimer, na maior parte dos casos, tem um componente vascular junto. Dificilmente você acha uma DA pura. Você aplica um Rachinsky, uma escala de Rachinsky, você vai ver que tem um componentezinho vascular no meio. É impressionante. E você reconhece isso. Porque, na verdade, quando a gente anda um pouquinho à frente no seu texto, na verdade, na página seguinte, você fala. Sim, né, inclusive o estudo da USP. Né? Citando o estudo da USP. É. Ou seja, então aquilo que você falou lá atrás... Uhum. É uma contradição. É, porque na situação brasileira é a demência vascular, já que você admite logo na parte subsequente que esses dados, né, indicam uma maior prevalência, comprimento, né, cerebrovascular no Brasil em relação aos demais países desenvolvidos. Mas aqui, na verdade, você está falando apenas que o Brasil tem mais casos vasculares em relação ao resto do mundo. Não, você pode dizer que tem mais casos vasculares em relação à própria demência de Alzheimer, que aqui no Brasil é minoritário. Não, desculpa, não é minoritário no sentido de por cento, não. Vai estar lá nos seus 40 e tanto, mas por pouco não é tão prevalente quanto a vascular. E aí, o seu objeto de dissertação, o seu objeto de pesquisa é a demência vascular. Então, você não está trabalhando com a demência que é a menos importante no Brasil. Você está lidando com a demência que é a mais importante no Brasil. Então, doura a sua pílula. Sim. Pode estufar o peito e falar: eu estou lidando com a demência mais importante para o nosso cenário, que é Brasil. Eu não estou fazendo pesquisa para países desenvolvidos, pesquisa para a nossa realidade. Inclusive, esse grupo que você citou, né, foi de grande ajuda, com vários artigos, isso é muito, né? Inclusive, as ilustrações, algumas delas, né? Foram de lá, do Biobanco. São do Biobanco, das publicações geradas, né, a partir do Biobanco. Muita coisa mesmo. E em seguida, também, para não me debruçar muito em cima de introdução, porque eu prefiro muito mais me debruçar em cima dos métodos, sempre, dos resultados, né, chama atenção também para o fato, mesmo preocupação que o professor João Carlos já teve anteriormente, que foi de te ajudar a ordenar o texto e levar para o método que é do método, levar para a discussão, que é da discussão, só realmente deixar na introdução aquilo que é fundamentação teórica, né? Aquilo que é fundamento mesmo do seu trabalho, sobre o qual você está fundamentando a pergunta que você quer tentar responder. E aí, se você se debruça lá em cima da página 34, já estamos nos encaminhando para os objetivos, já está praticamente em cima dos objetivos. Perceba que praticamente uma das últimas frases suas é dizer um pouquinho sobre a sua pesquisa, quando, na verdade, tudo aquilo que você fizer que for atinente à sua pesquisa fica mais bem contextualizando nos métodos. Porque é nos métodos que você pode falar o que você fez, então, na sua pesquisa. Você ainda está na introdução, quando você fala: a nossa pesquisa foram excluídas as doenças cerebrovasculares manifestas. Claro, você está querendo trabalhar com pacientes que não manifestaram doenças anteriormente, isso é tranquilo, isso é aceitável, isso tem mérito, não é o problema. O único problema é que você está falando isso na introdução. Não, no método, é quando você deveria estar falando sobre quais são os seus critérios de incluir pessoas e excluir pessoas. E aqui está falando de exclusão. Portanto, ficaria essa parte do texto muito mais bem contextualizado lá nos critérios de exclusão. Tudo bem? E aí, então, você vem para os seus objetivos, você discorre que você quer associar, né? Você admite que é um estudo transversal, então você vai buscar associações livres, onde você busca associar não apenas características clínicas gerais dos pacientes com
com um exame de estado mental, ou seja, com um desempenho cognitivo, bem como também, né, os achados de calcificação, neo mitral, valvar, raiz aórtica, ou músculos papilares lá também, associando todos esses desfechos, aliás, essas variáveis independentes, que é o que você encontra com o declínio cognitivo, perfeito. E, por fim, né, diz aqui que irá buscar também associar os achados de imagem de crânio, né, obtidas no crânio, com também o declínio cognitivo, ok. Apesar de a gente saber que você não acabou não se debruçando por limitações técnicas, né, se debruçando em cima desses resultados. Eu só pulo, então, agora para dentro dos métodos para chamar a atenção de novo para critérios de inclusão e exclusão. De certa forma, já chamei a atenção quando eu falei que aquela última partezinha da introdução ficaria melhor aqui, né, dentro de critério de exclusão, talvez, ao ler seu critério de inclusão e exclusão, e ver que você irá buscar, claro, primeiramente, incluir pacientes octogenários, 80 anos ou mais de idade, esse é o critério de inclusão mais importante, para, em seguida, você se debruçar nas exclusões, que seria garimpando o teu núcleo mais fundamental de pacientes, excluindo aqueles ali com história de AVC pregresso, ataques sistêmicos transitórios, doença carotídea manifesta, fica mais claro lá para frente que você está falando de uma estenose ali igual ou superior a 50%, né, nas artérias carotídeas, ok, não chega a ficar mencionado aqui, mas você menciona em seguida, e aí me chamou a atenção chamou a atenção do leitor para algumas condições inflamatórias, como doença autoimune, uso continuado de corticoides e anti-inflamatórios, ou seja, são condições muito inflamatórias, né? Você acabou te levando realmente a cabo a exclusão com base nesses critérios, e no seu flow chart, aquele gráficozinho que mostra as exclusões ao final, eu não verifiquei tanto, né, essa exclusão por pacientes estarem mostrando, né, usar de medicações anti-inflamatórias ou terem condições, de fato, inflamatórias importantes. Assim, eu que você não chegou a usar, correto? Correto. Critério de exclusão, de fato. Sim. Beleza. Não, tudo bem. Mas, ao mesmo tempo, chama a atenção você ter dito que excluiria com base na presença de condições inflamatórias importantes, apesar da gente saber que, a princípio, não será tão prevalente nesse grupo, talvez no contexto de COVID fosse. Mas eu estou presumindo que você fez um trabalho em que a coleta de dados acabou sendo finalizada anteriormente à grande pandemia da COVID. Faça, inclusive, menção a isso no artigo, não há problema algum. Muitos artigos hoje estão sendo muito lúcidos, muito transparentes em admitir que a coleta de dados aconteceu previamente à grande pandemia de COVID. A COVID veio e ela esculhambou com muitos fenótipos crônicos, né? Agudizando hipertensão, arrebentando com diabetes, matando quem tinha já uma doença coronariana de base. Então, não tem problema nenhum de você dizer que sua amostra está isenta, a princípio, de impactos incidentais decorrentes da grande pandemia da COVID. Vai ser até bastante honesto da sua parte dizer isso, não vai ser demérito nenhum, tá bom? Tá bom. Mas chamou atenção você não colocar como critério de exclusão Alzheimer. Você chegou a considerar que diagnóstico conclusivo de Alzheimer seria um critério de exclusão também para o seu cenário? Sim, porque assim, professor, na verdade, a gente tinha um contato único com o paciente, num dia só, né? Então, eu acho assim, a própria dificuldade de caracterizar como demência, né? Num contato só, seria impossível, né?
Mas, então, eventualmente, assim, pacientes poderiam já ter em prontuário, né, essa informação. Sim, sim. Eventualmente. Eu acho que o principal que a gente colocou esses critérios de exclusão, e eu acho que aí vale a pena a gente até colocar a demência de Alzheimer. Porque naquela triagem inicial dos 400, quando a gente triava o paciente, existem vários médicos atendendo na clínica. E esses médicos indicavam esses pacientes para pesquisa. Então, eles já nem indicavam, né? Porque já entendiam qual era o nosso... Qual era o nosso critério de inclusão e exclusão. Então, eles não chegaram a fazer a visita inicial. Talvez a gente não tenha esse dado, mas a gente tivesse que ter um número inicial, assim, né? Pacientes com mais de 80 anos atendidos na clínica Biocartes. Aí, quantos foram para avaliação inicial, né? Que aí, desses, eu acho que teria aqueles que usam corticoide de longa data, demência de Alzheimer já... Porque até pacientes institucionalizados nem iam, porque eram pacientes que buscaram a clínica, né? Então, talvez a gente possa fazer um parágrafozinho deixando isso mais claro, né? Eu acho que vale a pena, Sebastião. Tá. Acredito eu que acabou, então, sendo um critério de exclusão, mas um critério de exclusão implícito, tácito. Não necessariamente contido no passo a passo, né? Sim. Que os... médicos parceiros usaram para referenciar os pacientes para vocês. Entendi. Na realidade, existe uma seleção prévia à nossa seleção desses pacientes. Então, o paciente que vai até a clínica ambulatorialmente, uma clínica privada, né? Então, existe uma pré-seleção antes da nossa seleção. Além disso, nós, e talvez esse ponto que você colocou talvez seja interessante para mostrar o nosso esforço de seleção, porque nos primórdios entramos no prontuário da clínica, fizemos uma seleção por idade e, a partir dessa seleção de idade, a gente foi selecionando no prontuário aqueles possíveis elegíveis. A partir dos possíveis elegíveis, a gente fez depois um contato telefônico onde havia já uma pré-análise. Por exemplo, cadeirante, indivíduo que sem condições de mobilização, né, de mobilidade e tal. Você vê que um dos nossos critérios são pacientes que são independentes do ponto de vista físico, né? Claro. Então, assim, foi bom você ter levantado isso, porque talvez de uma maneira mais sistematizada a gente demonstrar todo o nosso esforço de seleção desses doentes. Né? Nem que seja como uma simples caracterização da amostra, coisa simples. Mas, por exemplo, se tiver algum dado relativo a velocidade de caminhada, a gente não espera que esses pacientes estejam todos livres de fragilidade, com grande chance uma parcela está com fragilidade física, mas já diria pelo menos que eles têm alguma mobilidade e não são cadeirantes ou não são acamados, são da comunidade e por isso conseguem minimamente deambular. Não sei, qualquer dado desse que basicamente dissesse, né, são minimamente preservados do ponto de vista cognitivo, até porque puderam fazer o minimento, isso já é um ponto muito importante. E o segundo ponto é, tinham um mínimo também de mobilidade física. Pronto, está excluído. Né? Demência importante dentro do estudo, dentro do grupo, bem como também fragilidade importante, ao ponto de não poderem deambular, não poderem caminhar. É mais ou menos como uma caracterização do grupo, né? Perfeito. Mas, olha, com relação a método, eu não vou ter muito mais o que acrescentar além disso, né? Porque para mim ficou claro a forma como foi feita toda a caracterização, né, dos scores de cálcio, tanto, né, de calcificação lá de esclerose valvar, também como de calcificação de anel mitral, né, de músculo papilar, de raiz. Isso aqui tá ok, ficou claro para mim até que no final eles compõem um score único de 8 pontos, né? Porque na verdade são 3 pontos para cálcio, né, e anel mitral, mais 3 pontos lá para esclerose, depois eu que não sou da área, para mim isso é importante, que eu tenha conseguido identificar isso pela leitura do seu trabalho, né?
mas 2 pontos por simplesmente ter ou não ter no músculo papilar, ou por ter ou não ter na raiz aórtica. Isso está claro. Esse dado de score mais global não se associou grandemente, né, com o desempenho cognitivo, mas ainda assim, né, foi testado. Isso é importante. A minha sugestão, na verdade, já quando se entra nos resultados, já talvez é porque é o seguinte: vocês usaram o Minimento. O Minimento é essa ferramenta que sempre vai ter uma necessidade de adaptação conforme a escolaridade das pessoas. Infelizmente, ele tem isso. Então, ele vai te dar, né, ele vai te dar amplitudes diferentes conforme a pessoa tem ou não tem certo linear, né, de escolaridade. Então, com isso, ele vai fazer com que os pacientes possam pontuar até um certo nível diferente. Isso sempre vai agregar um pouquinho mais de complexidade dentro do seu trabalho. Por isso que, quando eu li, eu fiquei muito ávido e muito interessado em verificar qual foi a parcela que pontuou, tendo dentro daquela faixa de baixa escolaridade. Porque eu estou partindo do princípio que a maior parte dos seus pacientes, até por entender que se trata de uma clínica privada, que a princípio atende pacientes conveniados, e eles hão de ser pacientes de mais alto nível socioeconômico. E talvez por isso, com educação formal, no mínimo com educação básica, né, formal. E eu fiquei ávido por saber se essa parcela menor, que eu estou presumindo que é menor, né, de pessoas sem escolaridade formal, se ela fosse mínima mesmo, ao ponto de, inclusive, ela ser eliminada da casuística. E, ao ser eliminada, pronto, a escala do Minimento fica mais homogênea. Não fica sendo essa escala que vai pontuar de 0 a 27. Porque quem não tem escolaridade perde, naturalmente, 3 pontinhos. Mas a escala fica sendo homogênea para todos. Fica sendo de 0 a 30. Né? Portanto, mais homogênea para todo mundo. Eu tenho ideia de quantos dos seus pacientes, dos 244, eram ou tinham ausência, né, de escolaridade formal? Eu não achei essa informação. Porque se forem poucos, forem 10, 12... Talvez o Seba não vá lembrar de cor, mas como... Às vezes a gente lembra o dado e eu tinha... porque ele me questionou muito que ponto de corte a gente vai usar, que ponto de corte a gente vai usar. E aí a gente se detém em dois aspectos, né? Uma é a questão do ponto de corte para a idade e outra é a questão do ponto de corte para a idade, né? E aí, quando a gente foi pesquisar os pontos de corte, é menos do que 10%. É muito pouco paciente sem escolaridade formal. Mas não tem um ponto de corte para o muito, para o idoso, tão bom quanto em outras populações que fala assim, escolaridade de 1 a 4 anos, tal ponto de corte. De 5 a 8, tal. Não tem. O que está bem validado no Brasil é só escolaridade formal ou não. Basicamente, acho que para responder aquelas questões de subtração e de palavra, né? Então, é menos de 10%. Eu acho que caberia bem a gente, talvez até dê tempo aí, tá, para a pressão final, fazer uma análise de sensibilidade, né? Se esses resultados se mantêm quando eu excluo a população com formalidade, sem nenhuma escolaridade formal. Isso. Porque talvez você trabalhe, então, com uma população um pouco mais homogênea, só isso. Mas tudo bem. Se também não alterar o resultado, se você rodar o subconjunto apenas com muita escolaridade e não verificar a diferença, usa o grupo todo. Não há problema algum. E aí, então, eu fiquei parado um pouquinho nos resultados, na discussão, até para entender um pouco mais o seu trabalho, viu, Sebastião? E aí eu vi assim, no início dos resultados, eu teria algumas sugestões de técnica de redação, para começo de conversa. Olha só, bem iníciozinho do resultado. Inicialmente foram recrutados 400 pacientes para entrevista inicial no estudo. Destes, 12 foram excluídos por doença cardiovascular, manifesta. Aí você colocou um N igual a 6, eu não entendi o que esse N igual a 6 representa quando na verdade você diz que são 12. São 12 que foram excluídos por doença cardiovascular manifesta. O fato principal que esse N aqui deveria ser 12, então. Mas aí, em seguida, recusa em participar, N igual a 20. Neoplasia ativa, N igual a 2.
Eu manteria mesmo esse estudo textual. Se você começou dizendo 12 foram por doença manifesta, cerebrovascular manifesta, eu colocaria 20 por recusa em participar, não colocaria esse 20 entre parênteses, 20 por recusa em participar, 2 por neoplasia ativa, 1 por hepatopatia grave, tornaria assim o texto mais cursivo. É só um jeito, já que você começou... E merece uma revisão desses números, que eu acho que esse 20 é 2, Sebastião. Na tabela está 2. Na tabela está 2, né? Até isso, então, compensa. Dá uma olhadinha. Bem como também compensa tornar o seu texto mais informativo para o leitor. Tudo que você puder, sem querer que você seja prolixo. Não é ser prolixo e falar demais da conta. Mas é ser mais informativo, no sentido de não deixar a bola quicando na área sem chutar para gol, né? Usando aí de uma metáfora futebolística aí às vésperas da Copa. Ó, foram selecionados 388, beleza, dos quais 133 foram excluídos por exame indisponível. Qual exame indisponível? Foi para algum exame? Foi pelos exames de calcificação? É. Só por ter um exame indisponível já foi? Ou ele podia ter? Na verdade, você precisou de mais do que apenas um único exame para chegar a todos aqueles scores de cálcio. Não foi com um exame em particular que você chegou. Ou seja, foi por falta de um, foi por falta de dois, ou quando eles não tinham realmente nenhum dos exames, porque você poderia trabalhar também com missing cases, né, com casos faltantes. Mas, da mesma forma, continuando, ó, não completaram um exame fragmentar. Eu fiquei parado aqui, pensando, não completaram porque não conseguiram realizar? Seria um caso, então, de minimento igual a zero? Seria demência de Alzheimer? Né? Ou seria porque não completaram? Porque não. Até eram elegíveis porque fizeram o ecocardiograma, mas acabaram não voltando para fazer o minimento. É diferente. Então, tornar o texto mais informativo para o seu leitor é dizer o porquê que não completaram esse mini exame. Porque eu vou ficar achando que é porque tinham Alzheimer. Sim. Ok? E, de resto, não vou ter muito mais com o que contribuir com o seu trabalho, porque o seu trabalho ele me convence que você tem uma associação robusta. Tem uma associação robusta entre a calcificação observada em anel, em região, né, de anel. Isso é clinicamente, não apenas estatisticamente relevante, mas como também é clinicamente relevante, porque, afinal de contas, você tem uma área suscetível, né, a eventos vasculares que podem, né, levar a um evento vascular importante. Eu só me debruçaria um pouquinho mais em cima da tabela, de número 2, para te ajudar aqui a escrever de forma mais clara suas notações técnicas. Porque, olha só, eu percebo que você mostra, por vezes, na sua tabela 2, você mostra um número, e entre parênteses, um intervalo interquartil, que às vezes é mediana e às vezes é média. Às vezes é um número mais ou menos outro número. Tá, beleza. Mas perceba que para mostrar mediana, você usa a estrutura, né, de colocar um intervalo entre parênteses. E aí percebe que para mostrar frequência, depois também você coloca um número entre parênteses. E aí, para não ficar... para ficar mais claro ao olho do leitor, de repente você tem que mudar a notação gráfica para que, quando você for mostrar o intervalo interpartil, ele não fique entre parênteses. Reserve os parênteses apenas para a proporção. Por exemplo, sexo feminino, número, e aí parênteses percentual. Tudo bem, está claro para mim que o N, o número, é a quantidade absoluta de pessoas, e entre parênteses você tem a proporção. O parênteses, então, serve para a proporção. Talvez, então, deixe parênteses para representar a proporção e use colchete para representar o intervalo interpartil. Porque aí vai ficar visual, estampado para o teu leitor, e tudo que tiver entre colchetes não é proporção, e sim intervalo interpartil relativo à mediana. Porque aí vai ficar, então, bem nítido a diferença gráfica, ou notação gráfica, entre o que é média e desvio padrão, o que é mediana, intervalo interpartil, e o que é
contagem absoluta e, entre parênteses, a proporção a que aquilo corresponde. Beleza? E não se esqueça de que, quando o número for inteiro, né, significa que a casa decimal é zero. Então, se você for usar a casa decimal em alguns, use também casa decimal em outros, né? Porque você, eventualmente, usa a casa decimal para IMC, 27,2, mas quando você vai mostrar a média de HDL e colesterol, é 54 redondo, não tem casa decimal. Acho que seria 54,0. O zero é uma casa decimal, compensa também ser mostrado. Foi inteiro em tudo, já que não teve diferença nessa semana. Vale a pena a gente... Na verdade, eu tenho a predisposição de colocar, sim, sempre uma casa decimal para tudo. Então, 54,00 demonstra que o número caiu em cima de um valor redondo mesmo. Perfeito. De resto, as associações aqui, elas estão bem feitas, estão perfeitas, estão convincentes. Ajustados esses pontos aí para tornar o seu texto, bem como também suas tabelas mais límpidas, mais claras, mais informativas para o leitor, você vai ter material muito bom para começar aí a traduzir para o inglês e fazer isso aqui virar um paper daqui a pouco. Tá joia? Tá ótimo, professor. Parabéns, Sebastião. Muito obrigado, professor. E ao Vladimir por estarem empenhados em fazer a pesquisa, como o nosso ilustre colega Andrei sempre fala, né? Sair da academia e permear os serviços de saúde do país, né? A gente sempre está tendo a grata satisfação de ver artigos de altíssimo impacto sendo publicados e não levando o nome da universidade, né? Nós tivemos Lancet, tivemos JAMA publicado esse ano e ano passado, feito fora da universidade, né? Feito pelo grupo DOR, feito por outros grupos de medicina privada no país que estão fazendo pesquisa com uma excelência semelhante e até superior, às vezes, até a universidade consegue fazer, né? Ou seja, é a academia extrapolando os muros da academia, vejo isso com muito bons olhos. Não são palavras minhas, são palavras do Andrei que eu estou parafraseando, porque ele fala bonito e eu gosto de falar bonito igual a ele. Tá bom. Muito obrigado. Obrigado, professor. Muito obrigado. Pelas considerações. Eu acho que realmente isso que você falou é um fenômeno diferente, né? Do esperado, mas com certeza todos tiveram um pé na academia antes, né? Então, e aí todo você com certeza é uma inspiração para a gente, né? Nesse sentido de persistência, com certeza, né? Nesse ramo, especialmente, né? Do paciente muito idoso, né? E aí também eu tenho que ressaltar um fenômeno que eu acho bastante interessante que você faz, que é trazer a academia para fora da academia, né? Eu acho que as suas recentes publicações aí pela Sociedade de Gerontologia, com vídeos informativos e tudo, eu achei super legal. Isso é um trabalho que o professor Otávio faz de divulgação, né, científica, né, que sempre olha aí. Então, já estou diminuindo a minha restrição calórica aí para ter mais longevidade. Em tempos de, como se diz, em tempos de prescrever ivermectina para quem não é boi nem cavalo, eu acho que a gente precisa mais do que nunca popularizar. Vocês veem que eu estou crítico, deixa eu parar, deixa eu desligar o microfone aqui. É bom, é bom. Eu gostaria de agradecer a todos vocês também, o meu orientador Alexandre, né, professor Magnífico. O meu co-orientador, Vladimir, gostaria de ressaltar aqui que a ideia, né, ele que me chegou com essa história do Scott da Ibasa, meu Deus, quem é esse cara? Não, um professor lá da Itália e tal. Né? E aí eu, puxa, vi que a gente poderia fazer, né, através do Steve Pride. Assim. A hora de emocionar não é agora, não, Sebastião. Vamos ver se. João Carlos Stress, uma pessoa, né, puxa. Importantíssimo para mim, né? Obrigado a todos. Então, aproveito. O professor Otávio também, que eu admiro, assim, não tive a oportunidade de ter aula, porque no início do mestrado, o semestre foi cancelado, né? Por causa da pandemia, né? Então, assim, a gente deixou de conviver muito, né? Com os professores, tá? Mas é isso. Muito obrigado por tudo. Todos vocês. Um grande aprendizado hoje também.
interromper um pouquinho, porque saindo um pouquinho da rotina, eu acho que, né, não faz parte, né, da deliberação a avaliação do co-orientador, mas acho que vale, com certeza, abrir espaço para o doutor Vladimir falar algumas palavras gerais, né, não criticar ou não o trabalho, porque o co-orientador, né, a ideia tá a favor do orientando. Então, mas, doutor Vladimir, se quiser falar alguma coisa sobre a trajetória, o trabalho. Muito obrigado aí. Falar de Sebastião é uma redundância imensa, né? Porque tenho uma amizade com o Sebastião de mais de 40 anos. Né? E tenho um prazer e um orgulho imenso de trabalhar com um amigo de 40 anos que eu sempre admirei. Né? Pessoa da mais altíssimo fina flor do caráter, que valoriza o trabalho, né? E que ainda mantém a chama de buscar a pesquisa, né? Então, isso é uma chama, né? Isso a gente vai pesquisar e vai tentar buscar o conhecimento e se encantar com o conhecimento, né? O mais importante é isso, né? Você não precisa ter titulações, mas aquela pessoa que se encanta com o conhecimento, independe da idade, ela está sempre jovem, né? Ainda mais no momento de hoje, né? Que a gente precisa se encantar com o conhecimento. Então, não é a coisa prática só que nos leva aos avanços, né? Então, a gente se encantar com o conhecimento, e o Sebastião sempre teve isso, né? Ele sempre se encantou com o conhecimento e sempre teve aliado a isso uma capacidade técnica absurda, aliado a uma capacidade de trabalho, né? Então, o Sebastião é um dos caras que mais trabalham que eu conheço, né? Sempre mantendo esse ar tranquilo que ele nos passa aí, né? Então, falar do Sebastião seria uma redundância enorme para mim. E quanto a esse trabalho, a gente tem muitas coisas para tocar para frente, né? Depois a gente poderia ver, eu agreguei aí o professor Tabak, em que ele mexe com... É um professor da FGV, um economista, e ele mexe com uma das áreas mais hotspots aí da economia, que é a área de tomada de decisão nas questões econômicas, né? Um dos prêmios Nobel de Economia foi sobre isso. Então, ele aceitou participar, mandou aqui parabenizar você, viu, Sebastião? Colocou, inclusive, à disposição de técnicas de machine learning que pudessem encontrar associações que a gente não está vendo aí, né? Ele colocou à disposição lá para que a gente pudesse tentar isso. Trouxe o Otávio mais uma vez para o nosso projeto de maneira mais institucionalizada e fui buscar também alguma maneira da gente tentar fazer uma avaliação cognitiva e um software que existe, que foi validado pela OMS, chamado MindPlus. Eu pedi para o Otávio dar uma avaliada nisso, saber se esse software, quais são as limitações e as vantagens desse software, ele já deu uma palhinha para a gente. E um aspecto que talvez eu queria ouvir do Sebastião, ele que aprofundou mais nisso, que foi uma ideia inicial que a gente teve, você consegue traçar, Sebastião, um link entre a rigidez arterial que a gente pensou lá atrás, inclusive importar um aparelho de um aparelho de medição dessa rigidez arterial para esses achados atuais? Você faz algum link de plausibilidade biológica nisso? Porque alguns... E outra coisa, essa calcificação cardíaca total não está incluindo o score de cálcio, não é isso? Coronariano, né? Não. E em relação, assim, qual é o seu feeling disso?
em que a gente poderia encontrar um argumento ou não entre esses métodos de rigidez, de medida de rigidez arterial e a calcificação do anel mitral. Você encontra alguma coisa sobre isso? O que você acha disso? Acho que vale a pena a gente entrar nessa linha ou não? Você que deu uma aprofundada aqui. Eu acho, Vladimir, eu acho que tem bastante plausível, né? Assim, a gente agregar essa questão da rigidez arterial, né? Acho que, com certeza, plausível, assim, que quanto mais calcificação na neomitral haja rigidez, né? Calcificação da média, né? Assim, com certeza, eu acho que iria agregar bastante coisa, né? Ótimo, ótimo, excelente. E uma dúvida que me ficou aqui, Otávio, o professor João também, eu acho que quer falar alguma coisa sobre essa questão da rigidez da arterial, né? Uma outra dúvida que me ficou também, Otávio, no Sebastião ele fala uma coisa que a doença vascular, a demência vascular, tem um prognóstico de sobrevida pior do que o Alzheimer. Embora tenha na literatura, né, questões opostas a isso. Você que tem uma visão mais aguda disso, Otávio, como é que você coloca isso para a gente, pensando numa publicação, né, colocar isso no paper? A depender da intensidade. A depender da intensidade. A gente sabe que eventos microhemorrágicos podem ser debilitantes, podem comprometer a autonomia da pessoa, mas não ao ponto de comprometer a longevidade, ou seja, a pessoa ainda consegue ser funcionante o suficiente para viver 20, 30 anos. Já a sobrevida da demência de Alzheimer, normalmente, em média, é de 8 anos, claro. Tem aqueles casos excepcionais da pessoa viver 16, ou até 20. Mas não é a média. A média da sobrevida para a demência de Alzheimer é de 8 anos. Para eventos vasculares, a depender da intensidade, pode chegar a 20 anos. A média, não sendo eventos importantes. É claro que eventos isquêmicos importantes ou hemorrágicos importantes, os eventos hemorrágicos importantes, eles vão levar a uma redução de sobrevida muito, muito impactante, né? Muito grande. Sim. Entendi. Da intensidade. Então, assim, para a gente, pensando aí, né, Seba e Alexandre, né, numa publicação, a gente, que tem um trecho da introdução que fala isso, a gente talvez, né, melhorar essa questão de eu excluir isso e ficar apenas na questão só da vascular mesmo, né? E agregando esse dado aí que o Otávio nos trouxe dessa maior prevalência vascular. Interessante é que a gente trabalha na trincheira, eu tenho essa percepção. É lógico que é uma percepção enviesada, é óbvio que tem todos esses fatores, mas é uma percepção. Que o que eu vejo na prática é que os velhinhos que a gente trata estão aí há 30 anos e vão demenciando, e vão perdendo função, e vão perdendo, enquanto que alguns rapidamente degringolam e têm o diagnóstico de Alzheimer. Geralmente pela evolução mais agressiva, né? Interessante isso que você colocou. Eu já disse isso outras vezes, né? O estudo ELSA, que o Lotufo fez uma correlação entre o score de cálcio coronariano e a demência, e ele também não encontrou nenhuma correlação. Uhum. Né? Uma amostra de quase 4 mil ou mais de 4 mil indivíduos. Uhum. A gente ir nessa linha aí, Seba, eu acho que a gente tem muita publicação aí para botar o Araújo aí no PubMed várias e várias vezes aí. Verdade. Perfeito. Obrigado pela consultação. Só
me lembrei de duas coisas, aproveitando que o Vladimir e o Otávio passaram. É, uma delas é a arritmia, né? A fibrilação atrial é uma coisa que, seguramente, se vocês pudessem rever os pacientes e colocar isso, né, no protocolo, porque pode ter uma correlação com os pensamentos, né, da calcificação do anel posterior, né? A relação de ter ou não ter fibrilação atrial. Acho que isso aí pode também dar um samba danado, né? E a outra questão é que, por exemplo, com Alzheimer, a gente tem a substância negra, né? O mesencéfalo, você faz as avaliações. Eu acho que o Doppler transcraniano, acho que até para o Vladimir, seria um caminho muito interessante de aprendizado, porque poderia também utilizar a avaliação de fluxo, né? Tanto nas cerebrais médias, cerebral anterior, cerebral posterior, vertebrais, né? Pode ser que você consiga. Se tem observado ainda, não é uma coisa definitiva, mas que você teria alterações de resistência nesses pacientes com demência vascular, né? A resistência vascular estaria aumentada, né, na intracerebral. Mas são estudos pequenos, né? E aí poderia correlacionar muito bem com o papel da calcificação, né, do anel posterior da mitral. São duas coisas que vieram agora, de repente pode ser uma ajuda aí. Perfeito, doutor João Carlos César. E é interessante que o Doppler transcraniano, a gente tem ideia do uso dele muito na criança, né, no bebê, ou naquele paciente para detectar morte cefálica, mas na prática clínica a gente não usa, né? Era isso que você vinha indo assim na época da pandemia? Pois é, porque antes, até um ano, né, 2 anos atrás, você usava só o capacete, que era aquele para fazer a avaliação transcraniana com dedicado. Mas hoje já é validado o Doppler que você usa para o transtorácico, né, você utilizar com uma amplitude bem baixinha para você poder, tanto na avaliação temporal, você pode fazer oftálmica, occipital, para você avaliar os vasos, entendeu? Então, isso ganha uma importância fenomenal. E esse foi o primeiro ano que a Sociedade de Neurologia liberou a utilização do Doppler normal, esses dos aparelhos que nós temos, para você ter prova de título, né, de avaliação de Doppler transcraniano. Antes era só com o capacete que era cego. Então, facilita você também a beira-lei. Hoje, você com aparelho portátil, você pode fazer múltiplos estudos com isso, né? Então, vai facilitar muito e vai desenvolver mais a informação, eu acho, né? Eu tenho observado. Por isso que eu acredito que possa também, com vocês aí em Brasília, poder pegar essa mão do Doppler transcraniano para esse tipo de avaliação. Até na gerontologia, o pessoal está usando também para poder avaliar resultado de medicação, né? Engraçado isso. Você faz antes, aí faz a medicação e daqui a uns 3, 6 meses você refaz para ver se houve não só a melhora objetiva, né, da pessoa, né, alterações cognitivas e tal, mas memória e tudo, e se isso influenciou no fluxo, né, a mudança do fluxo, né, a melhora do fluxo, se isso traz melhoria na capacidade, né, intelectual e tal, de performance do indivíduo. Aí, Sebastião, estou achando que você vai ter que passar uma temporada aí no Rio de Janeiro para, né, pegar a mão aí de Doppler. Seria bom, né? Pô, maravilha. Cara. O que eu mais ia gostar, gente, é ouvir o violão do Sebastião. Olha, isso foi uma das coisas que eu pude descobrir aí desse período aí de orientação dele, que realmente... Eu acho que você faz muito bem ecocardiograma, mas violão você é melhor ainda. E composição, não, né? Não, a qualidade musical do Sebastião é uma outra questão. É um outro... Isso, é. Sou fã desse pessoal da MPB. A qualidade é outro papo.
Mas ó, eu gostei dessa ideia aí do TRESS, né, porque isso nos permite, né, vamos pensando aí, Otávio, Alexandre e Sebá, em uma publicação de estudo randomizado. Né? Então, numa amostra com os medicamentos que a gente tem aí dos pacientes, isso nos permite não inserir uma nova droga, mas já com as drogas usadas e de uma maneira cega, a gente fazer inferências nesse grupo que a gente tem aí. Isso aí é uma coisa muito interessante em termos de publicação e de achados, né? Porque tem muito interesse na metformina. Metformina hoje está na lista da onda. Para paciente não diabético. Fora do diabetes. Tá vendo? Muito bom. Pessoal, o papo está bom, né? Mas ainda seguindo os ritos formais do mestrado, a gente tem que deliberar, né, se o Sebastião realmente está aprovado na sua banca de mestrado, né, para obtenção do título de mestre em ciências médicas. E aí agora vai ter uma parte que talvez vai dar dificuldade, mas vamos lá, a gente vai ser jogado dessa sala para uma outra sala de deliberação, só eu, o doutor Carlos Trez, o doutor Otávio Nogre, o professor Otávio Nogre, talvez o doutor Vladimir também possa ir, só não pode votar, né? Eu acho que vão ajudar a gente aqui da técnica e depois a gente volta para cá. Isso, pronto. Entre na outra sala, tá? Só clicar. Estão na área. Olá, me escutam? Não pode dar dica, não. É spoiler, hein? Doutor João Carlos Trez. Então, depois de uma longa deliberação, Sebastião, você está aprovado na sua banca de dissertação de mestrado. Parabéns. Pode colocar o áudio, Sebastião. E agora, nada mais justo que você falar algumas palavras agora, aprovado. Você pode se emocionar, se for o caso. Gente, eu agradeço imensamente. Eu acho que hoje foi um grande aprendizado. O professor Otávio, João Carlos, umas considerações muito importantes. O Alexandre, uma pessoa que admiro bastante, né? Brilhante, você é. Assim, eu tive a sorte de encontrar você, de você ser o meu orientador. Né? Vladimir, né, essa amizade de 40 anos, que me acolheu aqui em Brasília, né, novamente de volta, né, do Rio, Piauí, e agora aqui. Muito obrigado a todos vocês. Foi uma honra tê-los comigo, na minha banca. Parabéns, parabéns, Sebastião. Agora pode dar uma relaxada, comemorar aí com a esposa, com as filhas. Né? Obrigado, muito depois obrigado. Preparar as malas, você vai passar uma temporada lá no Rio de Janeiro. Mas depois você vai passar uma temporada lá no Rio de Janeiro com o doutor João Carlos. João Carlos Trez. Mas antes disso, a gente depois pode marcar uma comemoração aqui em Brasília, né? Aí, vamos. Vamos. Tá dando parabéns, ó. Opa, oi, ele tá fazendo aniversário aí. Ele está fazendo aniversário, passou no mestrado. Não pode ter a idade falando que o Sebastião foi seu. Não é mole, né? Mas quem me salvou aqui foi João Gabriel. Então tem João Gabriel, João, foi esse pequenininho, né? Conheceu ele pequeno, você vai? Obrigado, gente. Né? Obrigado, viu? Obrigado. Obrigado a vocês. Parabéns, sabe? Sebastião. Parabéns. Bom. Depois muito a gente bom, vai marcar. Obrigado. E aí depois a gente vai ter o link também da defesa completa, tá bom? E aí eu disponibilizo se a gente quiser rever alguma coisa nesse momento interessante. Mas às vezes demora. Seba, vamos preparar uma pequena fotinha aqui para a gente guardar esse momento. Eu vou dar o print aqui no meu, na minha tela mesmo. Vamos ver aqui se fica. E aí depois eu te mando, tá? Tá bom. Aí, deixa eu só abrir aqui. Não perder, né? Antes era aquela foto junto, né? Agora as coisas são diferentes. Né? Prepara o sorriso, pessoal.
Deixa eu ver se foi. Beleza, foi. Depois eu mando. Um abraço, gente. Obrigado. Obrigado a todos vocês. Obrigado pelo apoio técnico. Se eu não fosse o SEAD da UNB, né? Apoiando a gente, a voz que fala. É, exatamente. Abrantes, obrigado. Obrigado aí, ajuda bastante a gente. Demais. Obrigado. Tchau, tchau. Um abraço. Um abraço.